E aí galera, beleza? Juliano aqui pra mais um vídeo com vocês. E hoje estamos aqui com o CGzão e bora dar um rolê. Deixei ela ligada, mas já apagou, já ela tá meio gelada ainda. Ela tá gelada ainda. Então, tipo, essa moto que eu não. Difícil parar na lenta, cara. Tem que ficar acelerando ela aqui, ó. Porque se largar assim ela apaga. Eita, bem. Olha, já apagou também. Tá vendo? Bichinha é complicada. Ela tá bem suja também, galera. A moto tá bem suja mesmo. E aqui na minha cidade tá o tempo todo chovendo, né? Todo dia tá chovendo na minha cidade. Então, tipo assim, vou esperar a chuva passar, né? Quando ficar de boa, eu vou dar um talento nessa moto. Tô só esperando isso pra mim lavar essa moto, tá bem suja ela. Porque do jeito que tá, não adianta lavar. Porque aí já suja tudo de novo. E é isso aí. Bora dar um rolezão. Só os tiros. Vamos fiar. Ixi, agora tá cheio. Um monte de moto ali, de carro. Vamos, tia, vamos. É braba. Ó. Ó, desligada. Aqui é preferencial do pessoal aí, vamos parar, né? Essa rua aqui é top, que você vem lá de cima até aqui. É tudo essa preferencial, chega ali tem que parar, mano. E nem tenta sinalização ali. Nem tem muita sinalização, tá meio ali embaixo, ali no asfalto, tá meio apagado. Cara, vamos ver se tá gravando, que eu até agora não vi. Deixa eu ver aqui. Tá gravando. Ó. É engraçado, né? Quando você desliga a moto na chave assim. Ó. Bichinha tá braba. Nosso tirinho, esse pipoco.
de areia aqui, mano. Areia e pedrinha. Será que freia? É, se juntar os dois freios juntos. E agora os freios tá top ainda, não tá tão quente. Mas quando esquenta, o bichinho não, parece que tem graxa no freio. Colocar um discão na frente. Quer dizer, discão não, é freio é disco normal, né? O pessoal fala pra mim colocar aqueles discão, velho, mas eu não curto aqueles discão muito grande. Eu gosto do disco original mesmo. Colocar um disco normal. Aqueles discão grande lá, tipo, nada contra quem tem, né, mano? Mas eu não curto muito, não. Ó. Tá pega! Ó. Acelera e não vai. Por que que será que não vai? Tá desligado, né? Show a água. Vamos ver se pipoca. Agora não pipocou, agora sim. Pipocou. Vamos virar aqui. Tem areia aqui, hein? Um pouquinho de areia ali. Tem que ficar esperto, senão você toma um rola. Ó, subiu a frente um pouquinho. Cezão viveu. Olha o tiro. Cadê o tiro? Ah, agora deu um pouquinho só. Deu os tirinhos de leve. Ó. Pá. É só no pá. Cê é louco. Cezão é vida. Cezão vive demais. Vamos entrar aqui. Essa mulher não vai deixar. Mulher ou cara, sei lá quem quer. É um cara. Agora o caminhão vai abrir com nós. E é isso aí, galera. Deixando por aqui o vídeo. Caminhãozinho agora brecou nós aqui. Ó, é louco? E é isso aí. Deixa o like no vídeo. Esse merece, hein? Esse aqui ficou top. Esse ficou top demais. Ficou chave. Então é isso aí. Deixa o like no vídeo. Se inscreve no canal se não for inscrito. Compartilha com seus amigos aí. Com quem você puder, beleza? Pra dar aquela força pro canal também. Deixa aqui embaixo sua sugestão de vídeo, seu comentário. Aqui na descrição tem link no meu Instagram, canal dos parceiros. Vai lá e dá uma força. É isso aí. Valeu e até a próxima. Fui!